E aí, galerinha do sexto ano, vamos dar continuidade ao nosso conteúdo, tá? Finalizei aqui, vou finalizar aqui o conteúdo que vai cair na prova. Polígonos está lá no livro, na página 136. Definição: o que é o polígono? Um polígono é uma figura geométrica plana, limitada por uma linha poligonal fechada simples. Essa é a definição, tá? Os polígonos, eles são divididos de duas classes: concavos e convexo. O que é o concavo? Definição, tá? Que tá lá no livrozinho de vocês. São todos os polígonos onde, ao traçar uma reta, a reta vai interceptar, vai encostar em mais de dois pontos. Vou explicar isso, ó. Irei traçar uma reta da extremidade à outra. Observa-se que encostou nesse ponto, neste e neste. Então, na verdade, ali encostou-se em quatro pontos. A definição é em mais de dois pontos. Então, se eu traçar uma reta dentro aqui, ele vai aqui nesse momento aqui de baixo, encosta-se em só dois pontos, tá vendo? Mas a figura, ela tem a parte de cima. Então, quando vocês virem uma figura e vocês verem essa entradinha aqui, vocês traçam uma reta e vê se vai encostar mais de duas vezes. Convexo. Convexo é a união de dois pontos através de uma reta. Então, ela vai passar toda a reta, ela fica toda dentro da figura e só vai ter dois pontos. Olha, se eu traçar aqui em cima, ó, observa que vai ficar aqui e aqui. Vou descer mais um pouco, ó. Tá vendo? Somente dois pontos. E a reta ficou toda dentro da figura. Aqui não, tá? Então, côncavo, a reta não fica dentro da figura, toda ela, em algum momento. E na convexa, fica todos. Se eu traçar em qualquer lugar da figura, tá bom? Bem, os polígonos, eles são classificados de acordo com os lados dele. Um exemplo, se você vê uma figura geométrica de 21 lados, qual é o nomezinho que ela vai receber? Polígono de 21 lados. Se você vê uma figura geométrica de 19 lados, qual é o nomezinho dela? Polígono de 19 lados. Lembrando que os polígonos, se eles tiverem três lados, eles vão ter três lados e três ângulos internos, tá? A mesma quantidade de lado será a mesma quantidade de ângulos. Mas existe alguns, tá? Que tá na tabelinha, na página 137, que recebem nomes especiais, tá? Quais são eles? São os polígonos que têm três lados, que é o triângulo, quatro lados, quadrilátero, cinco lados, pentágono, seis lados, hexágono, sete lados, heptágono, oito lados, octógono, nove lados, eneágono, 10 lados, decágono, 11 lados, um decágono, 12 lados, dodecágonos, desculpa, 15 lados, pentágono, 20 lados e icoságono. Esses são os especiais, tá? Tá lá no livro de vocês, tá? Vocês têm que ler, gravar esses nomezinhos, tá bom? Esses são os especiais. Enfim, então nós vimos que o primeiro polígono é o triângulo, né? Porque a primeira, com o mínimo de lados, é o triângulo, que são três, tá? Todos os polígonos, ele tem umas características diferentes. Vamos estudar nesse capítulo os triângulos, tá? Os triângulos, eles podem ser classificados através de duas maneiras, tá? Através da medida de seus lados e através das medidas dos ângulos internos dele. Vamos lá, galerinha. Através da medida dos seus lados. Vai vir os nomezinhos bem bonitos e vocês também têm que gravar. Equilátero. O que é um triângulo equilátero? Triângulo equilátero, vamos lá, o triângulo tem três lados. Então, o equilátero, ele vai ter os três lados medindo a mesma coisa, tá? Então, como que eu posso estar? Ó, vou desenhar um triângulo, como é que eu posso identificar? Vou colocar 5 centímetros,
5 centímetros, 5 centímetros. Então, tá vendo? Os três lados medem o mesmo comprimento. Mas existe também alguns desenhos, por exemplo, eu não tô com a régua e não sei qual o tamanho desse triângulo. Mas me informo, quero te informar que ele é um triângulo equilátero. Como que eu posso estar indicando? Olha, eu vou colocar um tracinho, um tracinho, um tracinho. Observe que os traços, a quantidade de traços é o mesmo nos três lados, ó. Somente um e somente um. Quando vocês virem uma figura de um triângulo desse jeito e pedir para classificá-lo de acordo com os seus lados, ele é um triângulo equilátero. Isósceles. O isósceles é aquele triângulo que ele vai ter dois lados medindo a mesma coisa. Vou dar o exemplo aqui escrito, ó. 6 centímetros, 6 centímetros, embaixo 4 centímetros. Então, você observa que os dois lados têm a mesma medida, o de baixo não. Como que eu posso estar indicando? Ó, coloquei um tracinho, coloquei um tracinho, tá vendo? Então, isso aqui está indicando o quê? Que esse lado, ele tem a mesma medida do outro, tá? E embaixo, pode estar assim, não tendo, tá vendo? Não tem, não tá indicando, mas está diferente. Ou se não, eu posso estar colocando dois tracinhos, tá? Ele pode vir dessas duas formas. Escaleno. O que, que é o escaleno? É um triângulo que apresenta os seus três lados com medidas diferentes. Então, vamos lá. Posso colocar que esse lado mede 5 centímetros, esse lado mede 6 centímetros e o de baixo, que a gente chama de base, 4 centímetros. Então, observe que os três lados, eles estão com medidas diferentes, tá? E como que eu posso estar indicando? Ó, um tracinho, dois tracinhos, três tracinhos, tá? Então, vamos lá. Equilátero, os três lados são iguais. Isósceles, os dois lados são iguais. Escaleno, os três lados são diferentes. Isso é de acordo com a medida dos seus lados. Medida dos seus ângulos internos. Então, vamos lá. Já conhecemos esse símbolo, sabemos que o valor dele é 90 graus, né? Então, vamos lá. Triângulo retângulo. Quando vocês verem um triângulo que tem esse quadradinho ou esse valor de 90, o nome dele é triângulo retângulo. Triângulo retângulo é aquele triângulo que apresenta um ângulo igual a 90 graus. Então, um ângulo, você olhou, é igual a 90 graus. Triângulo retângulo. Triângulo acutângulo. O triângulo acutângulo, lembrando que os triângulos têm três lados. Então, você vai olhar as medidas dos três lados, dos três ângulos. São menores que 90? Ó, é 80, 40 e 60. A medida são menores que 90 graus. Então, o triângulo é acutângulo. O triângulo obtusângulo. Triângulo obtusângulo é aquele triângulo que vai te apresentar um ângulo maior que 90 graus, tá? Então, quando vocês forem lá na provinha que tiver para você classificar os triângulos de acordo com a medida dos seus ângulos internos, vocês vão observar isso, ó. Apresentou um ângulo de 90 graus, triângulo retângulo. Apresentou os três ângulos menores que 90 graus, acutângulo. Apresentou um ângulo maior que 90 graus, triângulo obtusângulo. Show? E agora vem uma coisa que eu acho que vocês já viram lá na quinta série. Perímetro. O que, que é perímetro? Perímetro é a soma de todos os lados da figura. Então, eu vou te dar uma figura e vou te pedir o perímetro. Então, como que eu vou fazer essa continha? Vou estar desenhando aqui uma figura. Ó, eu tenho um triângulo. Eu te digo que a medida daqui é 8 centímetros, aqui é 9 centímetros e aqui é 10 centímetros. E te peço o perímetro do triângulo. Então, perímetro é a soma de todos os lados. Então, eu vou somar 8 mais 9 mais 10. 8 mais 9, 17, 1 mais 10, 27, eu vou observar se tem unidade, tá? Centímetros. O quadrado, vou dar outro exemplo, ó, quadrado. Mede 10,
mede 10, 5 e 5. Então, irei somar. 10 mais 5 mais 5 mais 10, que dá no total de 30. Observe que nesse exemplo não tem unidade aqui, tá? Metro, centímetro, então a resposta é 100. Quando tiver na figura a unidade, a resposta tem que apresentar a unidade de medida, tá bom? Então, com isso, a gente vai finalizar o nosso conteúdo para a prova. Vou estar passando exercício lá na plataforma e logo em seguida está colocando as respostas para a gente estar estudando, tá? Um beijo e até o nosso próximo vídeo. Beijão!